E agora com informação direto da capital federal. O Senado aprovou as indicações de Flávio Dino para ministro do STF e Paulo Gonet para a presidência da Procuradoria-Geral da República. E sobre esse assunto eu vou conversar ao vivo com o Igor Damasceno. Surpresa para ninguém, né? Era algo que a gente já esperava, um total de 0 pessoas surpreendidas com essa aprovação dos senadores. Igor, traz os detalhes de como foi os bastidores, como que foi por lá, teve algum tipo de tensão ou tudo foi fluindo naturalmente? Bom dia para você. Por incrível que pareça, tudo fluiu naturalmente, inclusive entre os senadores da oposição. Eu esperava um pouco mais de embate, mas não, foi tudo fluindo naturalmente, viu, Adriane? Bom dia para você, bom dia para todos que nos acompanham. Como já era de se esperar, as 2 indicações do presidente Lula foram confirmadas, aprovadas pelo Senado Federal. Flávio Dino recebeu no plenário do Senado 47 votos favoráveis e 31 contrários. O mínimo para a aprovação era 41. A gente estipulava algo em torno de 52 votos, um pouco abaixo do que aquilo que era esperado tanto pela imprensa quanto pelos senadores ali da base aliada. Mas com essa quantidade, 47 votos favoráveis, Flávio Dino já é o novo ministro do Supremo Tribunal Federal, em substituição a Rosa Weber, que se aposentou no início de outubro. Já Paulo Gonet conseguiu uma votação bem mais expressiva, 65 votos favoráveis e 11 contrários. Então, ele já está confirmado como novo Procurador-Geral da República, no lugar de Augusto Aras, que saiu no final de setembro. A gente sabe muito bem que já estava tudo muito bem amarrado, tudo muito bem articulado. O presidente Lula só confirmou a indicação dos nomes depois de muita articulação política nos bastidores. E então agora cabe ao Supremo Tribunal Federal e à Procuradoria-Geral da República marcar a data onde eles vão ser finalmente empossados. Inclusive, oficialmente, o presidente Lula deve ser comunicado da decisão do Senado ainda na manhã de hoje. Eles foram aprovados no fim da noite de ontem, depois de mais de 10 horas de sabatina na Comissão de Constituição e Justiça. A gente viu um Flávio Dino bem menos político, preferiu não entrar em embates com a oposição, se esquivou de perguntas polêmicas. Mesmo assim, ele e Paulo Gonet Branco responderam a respeito de descriminalização do aborto, respondeu também sobre atos antidemocráticos de 8 de janeiro, sobre também um suposto ativismo do Poder Judiciário. E logo depois dessas 10 horas de perguntas, Flávio Dino conseguiu 17 votos na CCJ, Paulo Gonet Branco conseguiu 23 votos. Lá na comissão eram necessários 14 votos favoráveis. Ambos prometeram não agir politicamente nos cargos nos quais foram indicados. Vamos acompanhar na reportagem. Foi a primeira vez que houve uma sabatina conjunta para esses cargos. Os membros da Comissão de Constituição e Justiça tiveram 10 minutos para fazer os questionamentos a Flávio Dino e Paulo Gonet. Gonet, indicado ao cargo de chefe do Ministério Público Federal, é membro do Tribunal Superior Eleitoral e votou a favor das 2 condenações de inelegibilidade do ex-presidente Jair Bolsonaro. A oposição quis saber se houve viés político na decisão e questionou se ele seria sempre favorável ao governo, caso conduzido ao cargo de procurador-geral. Gonet disse que está há 36 anos no MPF e afirmou que nunca agiu politicamente. Durante esse período, eu tive a coragem de ser fiel ao que o parlamento decide, de não querer corrigir o que o parlamento decide, mas de aplicar as leis de acordo com o plano que o legislador tinha ao concebê-la. Eu não condenei o presidente Bolsonaro. Eu fiz um parecer que indicava esse resultado como o devido diante das circunstâncias que estavam ali no processo. A maior parte das perguntas foi para o atual ministro da Justiça, Flávio Dino, indicado ao cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal. Dino respondeu a questionamentos sobre o ativismo político. Garantiu que não irá agir politicamente no STF e que as decisões dele serão respaldadas pela Constituição. Dino também evitou embates. Se fosse há um mês atrás, eu teria o maior prazer de travar um debate político com Vossa Excelência. Mas na condição que aqui estou, eu não posso fazê-lo e não farei.
porque esse é um requisito constitucional, notório saber jurídico e reputação ilibada. Eu não estou aqui como político para fazer debate político com o senhor e nem com ninguém. Flávio Dino também disse que é contra as chamadas decisões monocráticas, quando apenas um magistrado decide. Para o ministro, as leis aprovadas pelo parlamento não podem ser alteradas em decisões individuais, exceto em condições excepcionais. Recentemente, o Senado aprovou um projeto de emenda à Constituição que proíbe decisões monocráticas que suspendam atos dos presidentes dos demais poderes. A PEC agora vai ser analisada pelos deputados. Os ministros do STF criticaram o texto. Enquanto isso, na esplanada dos ministérios, manifestantes de direita protestavam contra a indicação de Flávio Dino ao STF. Dino, de 55 anos, foi juiz federal por 12 anos. Deixou a magistratura para entrar na política. Foi eleito deputado federal e por duas vezes esteve como governador do Maranhão. Nas últimas eleições, elegeu-se senador, mas após tomar posse, aceitou o convite do presidente Lula para assumir o Ministério da Justiça. Já Paulo Gonet tem 57 anos, é servidor de carreira e membro do Ministério Público Federal desde 1987. Gonet é o atual subprocurador-geral da República e atual vice-procurador-geral eleitoral. O presidente Lula indicou os dois por entender que eles possuem notório saber jurídico e reputação ilibada. Se alguém tinha algum tipo de dúvida sobre o preparo do candidato à vaga do Supremo Tribunal Federal, acabou de tirá-la durante o seu desempenho já nos meados aí do final da tarde do dia de hoje. Todas as suas, não só respostas, colocações e postura, mostram que ele está extremamente preparado e é uma pessoa serena, é uma pessoa que sabe do seu papel. Eu penso que, caso o nome dele seja aprovado para o Supremo Tribunal Federal, vai representar um retrocesso muito grande. É alguém que vai carregado de paixões ideológicas, é alguém que vai com um sentimento de vingança e que não agrada e não vai fazer bem à democracia. Tudo que nós esperávamos nesse momento era alguém com mais equilíbrio, que falasse mais dentro do processo do que fora dele. E me parece que essa indicação vai num caminho totalmente oposto. Bom, então, agora a cerimônia de posse tanto de Flávio Dino no Supremo Tribunal Federal quanto de Paulo Gonet Branco na Procuradoria-Geral da República deve acontecer somente no mês que vem, somente a partir de janeiro. No entanto, a mesa diretora e também a presidência da República já vão ser avisadas da decisão do Senado Federal e agora já é um fato, nada pode mudar isso. Adriane. E era algo que a gente já esperava que fosse acontecer, né? Agora, é um procedimento de como funcionam as indicações, mas é uma situação muito delicada quando é um político que de alguma forma vai ser analisado, vai ser julgado pelo STF, fazer as indicações, né? E Flávio Dino se tornou, durante esse período, pós-campanha principalmente, a cara do governo federal, né? A cara do governo federal, a voz do governo federal, tanto nas situações mais delicadas, era ele que se posicionava. Ele é um juiz federal, mas a maior parte da sua atuação de vida foi dentro da política, governador do Maranhão, deputado federal, senador. Então, vamos torcer para que, de fato, haja essa idoneidade, né? Que haja dentro do STF, dele e dos demais, a postura técnica, que seja analisado os méritos das questões e não necessariamente as relações pessoais, né? Porque a gente tem visto isso ao longo dos últimos anos, quando a Corte Suprema começou a ter um olhar maior, né? a ter inclusive críticas maiores, o quanto os ministros indicados, eles tendem a tomar decisões favoráveis a quem os indicou, né? E é meio que natural isso, né? Se eu sou amigo de alguém e eu sou indicado por esse alguém, por um cargo que eu vou sair de lá só quando eu completar 75 anos, é natural que haja isso, né? E talvez o problema não seja a indicação, mas o modelo em que essas indicações são definidas. E quem define isso são os políticos. A gente percebe que muitas pessoas criticam as indicações dos presidentes. Não é uma crítica exclusiva ao presidente Lula,
que já indicou duas pessoas muito próximas a ele, Cristiano Zanin, antigo advogado de Lula, e também Flávio Dino, que é um amigo pessoal e praticamente um porta-voz do governo. Mas também quando Bolsonaro indicou André Mendonça, conhecido como terrivelmente evangélico e que iria atuar a favor dos cristãos, não estamos levando o mérito da religião aqui, mas apenas a questão da indicação de Bolsonaro, que à época foi bastante questionada. Tanto Bolsonaro quanto Lula, eles têm total apoio e base constitucional para indicar Flávio Dino, Cristiano Zanin e André Mendonça, independentemente se são amigos pessoais ou não, independentemente se eles iriam adotar um viés político ou não. Porque são duas regras básicas que se precisa ter para ser indicados a ministro do Supremo Tribunal Federal. Notório saber jurídico, ou seja, entender bem da Constituição. E outro, ter uma reputação ilibada, ou seja, não ter nenhuma prova contra ele de um eventual mal-caratismo, de eventual algum tipo de crime. Não tem nada provado contra André Mendonça, não tem nada provado contra Cristiano Zanin e não tem nada provado contra Flávio Dino, ou seja, uma reputação ilibada dos três. Outra coisa, eles três têm sim um notório saber jurídico. Flávio Dino é mestre em direito, é professor universitário de direito, foi juiz federal por 12 anos. Cristiano Zanin a gente não precisa nem falar. E também André Mendonça tem sim muita capacidade para ser ministro do Supremo Tribunal Federal. Então, se a gente for falar da legalidade, Bolsonaro e Lula, eles têm total legalidade de indicar quem eles indicaram. Agora, se a gente for falar da moralidade, aí a história já é outra. A gente vê André Mendonça sempre tomando atitudes e decisões com base no favorecimento, com base na linha de pensamento de Bolsonaro. Cristiano Zanin, eu não preciso nem falar. Ele segue a linha de Lula. E Flávio Dino, é claro que a gente não precisa pensar nada diferente. Vai seguir a base de Lula. Então, é legal indicar eles três? É legal. Bolsonaro e Lula não cometeram nenhuma infração. Agora, se é moral, aí a história já é completamente outra. Mas isso não é novidade, não existiu agora na época de Lula, não existiu, não foi Bolsonaro quem trouxe isso. Todos os presidentes fizeram indicações políticas dentro do Supremo Tribunal Federal. E nunca na história o STF foi tão criticado como atualmente. A própria atuação do STF está sendo questionada através de lei, inclusive, né? O parlamento está discutindo isso. Não é ilegal, a moralidade é questionada e o discurso de campanha é completamente diferente, né? Porque a campanha inteira, Lula criticava a indicação de amigos para assumir a corte do STF, se referindo a André Mendonça. A primeira indicação que ele teve oportunidade de fazer, o advogado que o descondenou. A segunda, agora, Flávio Dino. Ou seja, o que se fala na campanha eleitoral é uma coisa, né? Porque afeta um, prejudicaria a imagem do outro, mas na prática, quando você tem oportunidade, nesse caso ele teve a chance por duas vezes, né? Acabou sendo do jeito que foi e era como a gente já esperava que fosse. Houve até uma pressão para que fosse uma mulher, afinal de contas uma mulher estava saindo, para que fosse alguém negro também. Então, existia essa pressão mínima até, mas existia, nada disso foi levado em consideração e agora já está definido os dois nomes que ele poderia indicar e, sabidamente, na campanha eleitoral, tanto Bolsonaro quanto Lula sabiam que quem ganhasse indicaria dois nomes, porque era o período de aposentadoria de dois magistrados. Então, já qualquer um dos dois que chegasse aqui teria essa possibilidade de indicar, coisa que não é comum em todos os anos, né? Precisa coincidir e nessa vez coincidiu a aposentadoria de dois magistrados. Quer ficar por dentro de todas as notícias e programação da TV A Crítica? Então já se inscreve e ativa o sininho. E até o próximo vídeo!